tração! Acenda a ter tração! Não, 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 é para o outro, para o outro lado, para o outro lado. Já estava, já tinha sido. Shot with a Suzuki is quite good because you come right out before it's going to knock the tripod over, so it was actually quite a good shot. It's the second time, yeah. in this one. Pee, pee, pee. If it was raining, it would be a pain in the ass. It would be completely different. Yeah. Esta só vai ficar mais. Também fica mais. A da esquerda é mais fácil, por incrível que pareça.